O Blockstreet vai lançar uma nova fruta mítica, e essa fruta pode parecer ser muito forte, mas hoje a gente vai testar ela em outro jogo pra descobrir como ela realmente funciona. E também vou comentar alguns fatos de algumas tretas sobre o Blockstreet, então se divirta ao fim pra descobrir tudo. Bom, rapaziada, vamos lá começar a falar dos fatos aqui, né, velho? Primeiramente que o Blockstreet tá prestes a atualizar de novo antes do ano terminar. Eu não sei ainda o dia, porque, bom, a gente não tem informação e o Blockstreet tá com a mania agora de avisar em cima da hora. Mas, Khan, a gente sabe de uma coisa, além de virar Dragon Rework, e eles tinham anunciado também que ia virar Control Rework, porque até agora nada sobre ela foi espalhado, né? A gente sabe que vai vir uma nova fruta. E essa fruta tá ficando bem popular ultimamente, que é a fruta do dinossauro, mano. Acho que é do X-Drake a fruta, que a gente não sabe muito bem sobre ela ainda, mas sabe que vai ser uma fruta tipo do dinossauro aí. E antes da gente começar aqui direito, né? Só queria mostrar aqui que o Khan pegou uma control no random spin, ó. E aí agora a gente tem uma controlzinha aqui, ó. Eu não tenho como guardar ela, não, cara? Não sei. Tentei. Deixa eu ver. Não sei se você consegue. Tenta então. Não, essa não. Não conseguiu? Não, eu consigo. Ah, então mandei pra mim que eu consigo. Calma, vamos ver. Consigo sim, é porque eu tentei guardar a Sandy. Ah, tá. Você consegue, pode. Não, assim, eu não consigo não. Bom, enfim, então basicamente vai lançar a nova fruta do dinossauro. Vocês podem ver aqui no Twitter do Ripinda, que ele até postou aqui a print com o negócio aqui, ó. Uma das surpresas do roteiro que postamos já há algum tempo, no caso do roadmap que ele fala ali, né, tipo, é aquele mapinha que eles postaram. E olha aqui, ó, dá pra ver que é meio com um dinossaurinho aqui, ó. E tá, até dá pra ver aqui, ó, que tem alguns ataquezinhos, tipo, Hunter, não sei o que, Predation, não sei o que, Caldage, não sei o que. E aqui, ó, tem um bagulho de Reptile, que é tipo um bagulho de réptil, né, tipo, meio que um lagarto. Dá pra ver aqui também, tipo, esse íconezinho aqui, alguma coisa de dinossauro. Obviamente aqui o próprio dinossauro. Ela parece ter aqui um negócio tipo a da Dragon, né? Do C da Dragon. Tanto que ele tá fazendo o rework da Dragon aqui, ó. Ele postou aqui uma printzinha que lembra vagamente o negócio aqui da Reptile. Só que a gente vê que não é ela, por causa que aqui embaixo tem o símbolo da Dragon. Então a gente sabe que não é ela. Porém, tá aqui ainda, né, mano? O bagulhinho aqui, tipo, que vai vir uma fruta de um dinossauro. E essa aqui, pra onde a gente tá falando, é isso aqui, ó. É sobre esse mapinha aqui que eles postaram. Que vai ter aqui o rework da Dragon e mais duas surpresas. Provavelmente o bagulho da Control e também a coisa ali da Reptile, né? Da nova fruta do dinossauro. Sinceramente, eu tô bem ansioso pra ver isso aí. Porque, como eu já disse em uns vídeos anteriores aí, o Blockstreet tem 7 frutas Zoan e dessas 7, 6 são fortes. Uma delas é a Falcon. Então meio que não conta, né? Porque ninguém liga pra Falcon. Mas, Jocan, realmente é tipo, eu tô ansioso, mano. Eu quero muito ver como vai ser o nível dessa fruta do dinossauro. Parece ali por aquela imagem que ela vai ser bem forte. Então, tipo, dá até um pouco de medo de saber se ela vai quebrar o servidor inteiro ou não. Porque Kitsune tá muito forte, Mamute tá muito forte, Leopard tá muito forte. Praticamente todas as frutas novas estão ficando muito fortes, né? Tipo, Kitsune, Leopard, Dragon vai tomar um Ryoka, ficar muito forte. Control não é tão forte, mas quem sabe com o Ryoka ela fique. Venom é muito forte, Mochawake é muito forte, Mamute é muito forte. Vai saber como vai ficar a Dragon, mano, depois disso aí. E essa nova fruta aí do dinossauro. Com certeza vai ser uma mítica. Eu não duvido nada que vai ser uma mítica, Zivi. Cara, eu espero muito que seja forte, porque eu sou muito fã de dinossauro e de fruta Zoan, que é o meu estilo favorito de fruta. Então eu espero muito que seja forte. Essa fruta aí, aparentemente, vai ser inspirada na fruta do X-Drake, né? Que é a fruta do Tiranossauro, né? Se não me engano. É do Tiranossauro, né? Dele, né? É. Então, a fruta do X-Drake. Mas, tipo assim, o X-Drake é um bosta no anime. Ele poderia ser muito brabo, mas ele é um bosta, né? Vamos concordar aí. Quem viu o anime tá ligado. O X-Drake não é nada demais. A gente achava que ele ia ser, tipo, o maior brabo. Não fez bosta nenhuma em um ano. Mas, pelo menos, a fruta dele é legal. Mesmo que ele não tenha usado bem ela ainda, né? Mas fazer o quê? Mas no Blockstreet ainda não existe a fruta, mas existem alguns jogos que existem ela. Então hoje é pra um deles pra mostrar pra vocês mais ou menos como que seria a fruta. Então vamos lá agora testar, porque eu acho que lá no King Legacy a gente tem essa fruta pra poder mostrar pra vocês mais ou menos como que ela funcionaria. Então vamos embora pra lá. Tá bom, Khan, estamos aqui agora no King Legacy, velho. Fazia muito tempo que eu não entrava aqui nesse jogo, mas esse jogo tem algumas frutas Zoan bem trabalhadinha. E a gente vai agora ver uma delas. Eu tenho que pegar aqui primeiro um Coffin Bolt, né? Pra gente poder ir até ele ali do spawn, né, pra poder pegar a fruta. Então, ó, entra aí no barco e vamos lá agora pro spawn. Meu Deus, mano, velho. Olha o barco todo travado, mano. Eu nunca fui forte nesse jogo porque eu nunca joguei muito ele, mas é muito estranho pensar que esse jogo nunca mais vai ser bom, mano. Cara, tipo assim, tem muita gente que gosta do jogo. Eu, particularmente, não gosto mais. Já foi muito bom, mas eu não acho mais tão bom que nem era antigamente. E o jogo, ele tinha muito potencial muito tempo atrás, quando as frutas eram muito bem feitinhas e tal, mas agora, bom, só acho a mecânica dele muito podre, tá ligado? É, ele ficou ultrapassado, porque até o Blocks ultrapassou ele. Eu lembro que ele era mais bonito que o Blockstreet. Então, esse jogo era mais bonito que o Blockstreet, rapaziada. Hoje em dia é difícil de ver aqui. Então, ó, vamos vir aqui no Black Market, aqui nas frutas, né? Vamos comprar aqui a fruta. E, ó, eu tenho várias frutas aqui, tipo, eu tenho toda a fruta do jogo, na verdade. Mas a gente tem aqui do Alossauros. E também tem uma aqui do Espinossauro, mano. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui do Espinossauro, Alossauro. Acho que não, velho, não tem. O bom do King Legacy é que tem várias frutas que não tem outras. Tipo, aqui, ó, tem a do Magnet, tem a do Gold, tem várias, velho. Ele foi o primeiro a lançar da Snow. Tem várias frutas aqui legal que, tipo, dá pra mostrar. Assim, até a Gaso ali, ó, Venom, esse aqui teve primeiro também. Mas eu vou pegar aqui do Alossauro, que imagino que seria do X-Drake, né, porque é o verdezinho aqui. E eu não sei que cor vai estar minha fruta aqui, porque no jogo tem como sempre trocar a cor da Zoan. Então vamos ver, vai, 3, 2, 1, aí o meu laranja.
Dá pra trocar essa cor aqui, mas eu nem sei aonde, mano. É aqui, será? Drago? Resete seu não, status. Não, é algum lugar aqui que troca as cores, só que eu não sei aonde, velho. Eu também não. Esse aqui é um vendedor de espada. Vamos ver se eu acho o carinha aqui que vende, tipo, que troca as cores do negócio. Esse aqui é o Messi Quest. A gente pegar fruta aleatória, ó. Tipo, vir aqui eu posso girar, ó. Eles vão ver que fruta eu pego. Será que eu pego a fruta que a gente tá tentando testar hoje? Imagina. Não. Acho que eu peguei a fruta do mamute, mano. Olha aqui, ó. Aqui, Breno, achei. Achou onde? Vem cá, aqui, ó. Onde? Ah, tô vendo. Ah. Cadê, ó? Aqui dentro? Aham, é nesse carinha aqui, ó. Ah, ele mesmo, boa. Tá, deixa eu ver aqui, eu quero trocar do dinossauro. Dá pra trocar da Dragon também. Troquei aqui, vamos ver como é que fica. Tá, melhor, dá pra usar assim. Ó, vamos ver aqui então, testar um negócio. Aqui tá a modelzinha, eu acho a model bem bonita, tipo, bem daorinha. Eu acho o Blocks mais legal, porque eles tendem mais pro fantasias, que tá tentando mais pro realista, é, parecendo um lagarto de plástico. Eu gosto do Blocks porque também, tipo assim, eles não pegam só um dinossauro, eles colocam, tipo assim, tipo mamute, sabe? Tem umas armaduras, uns negócios mais legal, assim. Então, eles puxam mais pro tema fantasias aqui, é mais pro tema realista e acabou ficando engraçado, que parece um brinquedo de dinossauro, olha isso aqui, ó. Verdade. Mas enfim, ó, vamos vir aqui, ó, e vamos tentar ver aqui contra um boss. Se bem que eu vou matar qualquer bicho se você não aqui em um tapa, né? Deixa eu ver aqui, ó. Ó. Olha, ó, tá. O clique dele é horrível, porque eu tenho que estar na distância certa da boca. Tipo, olha aqui, ó. Eu não consigo, Cam, por exemplo, ó. Tipo, se eu tentar acertar você aqui, ó, eu tenho que estar na distância certa, ó. Olha isso aqui, ó. Eu tenho que estar distância certa da cabeça dele, ó. Ai, nossa, ó, que viu? Estranho. Não acertei. Agora acertei. Que estranho, mano. Então, é que, tipo, eles fizeram a hitbox tão perfeitinha, mas ficou tão esquisito ao mesmo tempo, trado. Ah. É tão agoniante, tipo, tá, eu sei que a hitbox certinha é bom, trado, mas é esquisito ao mesmo tempo. Tipo, olha aqui, ó. Se eu ficasse em cima, ó, vou ficar em cima dela agora. Vamos ver se vai acontecer alguma coisa. Eu ficando em cima, ó. Literal em cima do NPC, ó, quando ele spawnar. Vamos ver, ó. Aí spawnou, ó. Olha aí, ó. Não tô acertando. Olha aí, ó. Aí você matou agora. Você acredita que essa fruta que eu tenho é mamute? É sério? Aham, só que eu não tenho como. Eu não tenho status pra liberar a forma dela, mas não tem nada de mamute na forma, tipo assim, humana, sabe? É que você não viu, é que você, depois eu vou te mostrar como que é mamute aqui no jogo. Mas, ó, tá. A gente já viu aqui que o Z transforma e o clique faz aqui, né? Que tipo, é meio esquisitinho. Olha aí, ó. É bem lentinho, também não tem 60. Tem o X, que é o grito. Olha aí, ó. Maneiro. Maneiro, gostei da skill de grito. A skill de grito foi da hora. Só que eu não sei como é que vai ser no Blocks Fruits. Eu acho que não vai ter uma skill de grito, porque, tipo, nenhuma outra fruta zoante tem uma skill de grito. É, eu acho que se tivesse, ia ter que ser na Dragon, não nela. Nem a Mamute teve, tá ligado? Nem a Leopard teve. Se bem que a Leopard tem quando clica, né? E a Mamute quando transforma. Talvez aqui seria da mesma forma. Talvez isso aqui nem a Mamute que tem quando transforma. Sim. Ó, aí, ó. Beleza. Tá, vamos ver agora o C dela. O C dela é o Stomp. Vamos ver como é que funciona, ó. Tá, eu teleporto pra um lugar, eu pulo e caio. Você viu que eu teleporto pro lugar, nem... Sim, tipo... você não se joga aqui no bloco, sabe? Então, tipo, ó, vamos ver aqui, ó, tipo, vou fazer de novo, ó, se liga. O bicho vai estar ali, ó. Eu vou literalmente teleportar em cima dele e vai acertar o chão, ó. É, não, nossa, não é muito legal, não. É bem esquisitinho, eu achei a ideia bem esquisitinha. No Blocks a gente sabe que tem alguma skill de fogo, então não vai ser assim, tipo, não vai ter nenhuma skill assim. Mas tem uma coisa que pode ser que tenha no Blocks, que é o Hunt Mode. No Blocks tem uma skill chamada Predator, não sei o que, talvez seja alguma coisa parecida. O Hunt Mode, ele basicamente, ele marca pra mim onde tem alguém que eu posso pegar. E se eu tentar te acertar aqui, ó, acho que não dá porque você não tá aqui, mano. E eu não tenho BRB ativado também. Então, mas olha, eu consigo ver você certinho, ó, onde você tá. Deixa eu ver, será que você usar um stomp em você? Olha, calma, talvez. Eu vou ativar o BRB. Ativei aqui, o Hunt Mode, pegou em você. Vamos ver, ó. Tá, dá 3.850 de dano. Nem sei se isso é normal ou não. Eu não tenho acho que no Hunt Mode, mano, eu devo dar mais dano em quem tá marcado. Tipo, deve ser tipo uma coisa, tipo, eu não sei, mano. Ele faz bem com uma marcação em cima de você com uma presa, tá ligado? Sim. E aí, tipo, deve dar mais dano. Tipo, eu vou dar uma referência aqui que, tipo, as pessoas devem entender melhor. Eu não jogo LOL, então não vou saber explicar direito, mas, tipo, eu acho que o Warwick tem uma skill parecida com isso. Ele tem, que é quando a pessoa tá com pouca vida, você consegue sentir o cheiro dela e dar mais dano. É, no caso aqui você não tá com pouca vida, né, mas, tipo, acho que ela deve dar mais dano aqui, ó. E só em player, NPC não acerta, não. Ah, sendo bem sincero, na minha opinião, mais opinião, não acho legal essa fruta, não. É, eu achei bem esquisitinha, na verdade. Eu esperava bem mais. Tipo, o bom do estilo fantasia que o Blocks precisa levar é que eles fazem bagulho mais, tipo, da hora. Tipo, uma fruta da Xerxes tacar fogo. Tipo, não faz sentido, mas é legal. Sim, é que nem, tipo, por exemplo, vou mostrar aqui pra você uma coisa que eu acho meio zoada. Tá ligado que aqui tem, tipo, a mamute, né? Uhum. Vou fazer uma comparação aqui agora pra você ver como que funciona. Olha a mamute aqui nesse jogo. Nossa. Ela é realista, mas, tipo, não tão realista também. É meio
esquisito. Não combina com Roblox. É meio esquisito, tá ligado? Não é nem que não combina com Roblox. Se o GPO fez uma coisa desse, acho que ficaria bonitinho, tá ligado? Até aquele Hell 6 tá tretando agora com o Roblox. Por que vocês quiserem que eu faça um vídeo. Porque o Hell 6 tá lançando um jogo, né? Tipo, a galera do Shinobi Life tá lançando um jogo, que é o Hell 6. E eles estão brigando com a galera do Roblox. Vocês querem que eu faça um vídeo sobre, mano? Comenta aqui embaixo, deixa o like, que eu procuro informações e faço um vídeo pra vocês. Mas, voltando ao assunto aqui principal. Olha o Mamute, mano, que esquisita. Ó. Eu tenho o Z dela, faz aqui. O X dela, pega uma pedra e joga. Você viu Nossa. Que a pedra parece que é o bagulho do Ben, mano. Ele não levanta a pedra com o negócio. Ele, é um Shibaku Pensei. Olha aqui, fica com atenção. Ela vai literalmente levantar com a gravidade, ó. Ó. É verdade, nossa. E tem o C, que é esse aqui, ó. Esse aqui é o Block City tem. Esse aqui também, só que esse aqui no Block City é um clique, né? É. Olha, aqui também que tem clique, ó. O clique é até parecido dos dois, ó. Sim. A fruta em questão de skill não é tão distante, tá ligado? Só que é decepcionante, mano. Ó, pelo menos o X aqui de transformado tem uma pedra. Tem uma pedrada. Isso aqui é engraçado então, até. Eu acho que essas frutas aqui, o problema delas é que elas são meio que, sei lá, assim, sempre o mesmo ataque, aparentemente, sabe? Eu acho que falta criatividade, mano. Eu acho que, tipo, é essa a questão. Eu boto muita fé na fruta no Block Street quando ela foi lançada, o dinossauro, né? Eu, pelo que eu vi ali naquela única imagem que o Ripindra postou, já parece bem melhor do que a fruta daqui do King Legacy. Não tinha parecido King Legacy, é só um jogo que lançou essa fruta muito tempo atrás e não atualizaram ela, tá? Do Block tá lançando agora, então obviamente ela vai ser muito melhor. E ainda mais que tem aquele desenhozinho que um menino fez lá, que é... que como pode ser a fruta, que ela vai ficar bem bonita se for daquele jeito, mano. Bom, enfim, basicamente é isso. Não tem muito mais que a gente pode falar, porque literalmente, tipo, as frutas do King Legacy do Block Switch tem estilo diferente. Eu só queria vir aqui pra ter uma certa noção de como funcionaria. E eu acho que mesmo assim não dá pra ter uma noção muito boa, mano. Eu acho que mesmo assim... Dá pra ter uma noção de como vai ser a altura. Mais ou menos. Bom, enfim, basicamente, esse aqui é o vídeo. Eu só queria ter uma noçãozinha e mostrar pra vocês sobre a nova fruta do dinossauro. Não tem muito mais o que comentar sobre ela, aí pra gente esperar ela sair. E pelo que eu sei, vai sair antes do ano novo. Então, vamos esperar, porque pelo que eu sei aí, né, nos próximos, tipo, 8 dias pode ser que ela saia, nos próximos 9 dias, não sei. Nossa, sair antes do ano novo vai ser pegado. Então, era pra ser esse ano aqui, né? Agora, se eles atrasarem, a culpa não é nossa, a culpa é do Block Street. Mas fazer o quê, né? É isso aí, deixa o like, se inscreve, até o próximo vídeo, falou!